com terça-feira, dia 12 de setembro. Eu terminei de participar da reunião do InfraLeaders, um curso imersivo de 5 dias que tem sido feito pelos principais gestores e lideranças de infraestrutura do Brasil, junto com entidades do Reino Unido, numa iniciativa que vai qualificar muito os nossos profissionais e lideranças do setor de infraestrutura e do saneamento básico. Então, agradecer ao InfraLeaders, à FESC, pelo convite para participar e para apresentar as iniciativas do Governo Federal e da Secretaria Nacional de Saneamento.